Fala galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Alex com mais um vídeo pra vocês! Bom galera, no vídeo de hoje eu quero falar sobre a nova atualização da Shopee, né? Do aplicativo, do site da Shopee, este novo aplicativo de vendas online que o pessoal tá gostando muito Eu tô gravando bastante conteúdo aqui no canal sobre ele Então nesse vídeo eu vou estar falando sobre os vendedores locais, que é a nova atualização da Shopee eu tô gravando esse vídeo por indicação de inscrito, tá? Eu vi que muita gente comentou, Alex grava sobre os vendedores locais da Shopee. Então eu vou estar tá fazendo um vídeo somente sobre isso. Você não sabe o que é vendedores locais na Shopee? A Shopee passou por uma atualização que agora tem vendedores brasileiros dentro do site da Shopee. Então se você comprar diretamente no Brasil, o que acontece? Você não paga taxa, né? Os produtos chegam mais rápido... Eu estava analisando também, os preços estão bem acessíveis. Claro que tem coisa cara, porém tem coisa barata também. Então eu vou fazer o que Eu vou entrar no aplicativo e mostrar as novidades para vocês. Então se você é novo, não se esqueça, deixa o seu like, deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal, só clicar no botão inscreva-se. E é isso aí, galera. Então vamos lá, vamos pro aplicativo, vou mostrar tudo para vocês as novidades e vem comigo que esse vídeo tá muito top então vamos lá vamos ver as novidades dos vendedores locais da Shopee beleza bom galera acessei aqui o meu aplicativo da Shopee então você logo de cara quando você acessar o aplicativo da Shopee você vai ver a notificação ali do lado ó, de novo vendedores locais então como é que funciona os vendedores locais é a mesma coisa que você comprar qualquer produto da China no caso que vem da China em vez do Brasil. Porém, se você comprar diretamente do Brasil, você não vai ter taxa. Você não vai pagar taxa nenhuma. Então, isso é muito bom. E eu acho que esse aqui é um passo muito importante que a Shopee está dando aqui no Brasil. Porque com isso, as empresas, né, no caso, as lojas de roupa, de eletrônicos, de celulares, podem estar vendendo dentro do aplicativo da Shopee. E com isso a empresa pode ficar muito mais famosa do que é. Eu fui um dos primeiros youtubers né, a começar a gravar Shopee pro Brasil. E hoje eu sou o maior criador de conteúdo digital da Shopee do país, no caso do Brasil. Eu não estou falando mais famoso, mas eu tô falando que eu sou o youtuber que mais grava, o que mais cria conteúdo da Shopee na plataforma do YouTube. Então vamos aqui, vendedores locais tem bastante coisa aqui interessante galera deixa eu acessar aqui para vocês olha que legal tem muita coisa baratinha né lembrando acima de 10 reais o frete é grátis ó frete grátis compras acima de 10 reais top demais mano olha só não pagar frete é a melhor coisa que tem né e olha só tem umas camisetas legais aqui também ó vans ó, a camiseta do Albert Einstein ó, uma jaqueta muito linda sem reais e realmente, os vendedores brasileiros estão com preços bem bacanas Assim, eu tô gostando bastante, olha, tem bastante acessório legal Decoração Mano, acho que agora é um passo muito importante que a Shopee tá dando aqui no Brasil Tá topa demais, olha só Chapéu do Dragon Ball, mano Tênis Vans <laughs> Ó, o pessoal me chamando para jogar futebol, <laughs> Então tá aqui, ó mano, as sapatilhas pra mulheres Olha só quanta coisa interessante Olha só, eletrônicos, tem as novas, a nova pulseira, né, inteligente da Xiaomi Ali, legal, Mi Band 4 Bastante coisa interessante Ó, já tá vindo os celulares, galera, tô gostando bastante Então esse aqui é os vendedores locais, é muito fácil comprar É só você pegar, deixa eu clicar em algum produto aqui, vou ver esse celular aqui Vou acessar o celular Ó, que vai aparecer o nome da loja Shanku 1 PM3 Nossa, que nome estranho Mas enfim, a loja tem 6 produtos É só você adicionar o carrinho E fazer a compra, né? Bem legal Então É isso aí, galera, esse aqui é o vídeo, Eu não tem muito o que falar Nova atualização da Shopee Se você não sabia, agora você está sabendo Então deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal E tamo junto Até a próxima, valeu, falou E fui!